Alô, nação rubro-negra, tá chegando a Semana da Mulher, dia 8 de março. É o Dia Internacional da Mulher, uma data super importante. E aqui a gente resolveu dedicar toda a nossa programação dessa semana às brabas, às rubro-negras que fizeram história com o manto sagrado em todas as modalidades. Ou seja, a partir de agora, top 10 maiores atletas da história do Flamengo. E aqui a gente só tá falando de lenda. Então deixa o seu like, se inscreva e vamos pro vídeo. Na décima posição, Daniele Hipólito, ginasta com 5 participações em Olimpíadas, 6 vezes campeã pan-americana, uma atleta histórica com passagem histórica pelo Flamengo, a ex-ginasta dessa família Hipólito, que tem muita história também nessa modalidade, tá aí no nosso top 10. E dentro da ginástica, né, vale a menção a Jade Barbosa, no judô a Rafaela Silva, enfim, vários nomes maravilhosos que não estarão nessa lista porque só cabem 10. Na nona posição, a remadora Fabiana Beltrame, campeã mundial, histórica na modalidade inicial do Clube de Regatas do Flamengo. Ela chegou para ser campeã do mundo em 2011, tem muita história. Tá no nono lugar, Fabiana Beltrame, é braba e é Mengão. Na oitava posição, Rebeca Andrade, campeã olímpica, cria do Mengão desde os 12 anos, né? Competindo pelo Flamengo, já pequenininha na história do Clube de Regatas do Flamengo. Tem participações históricas em mundiais, 3 ouros em mundiais, campeã olímpica em Tóquio 2020, aquela Olimpíada que foi disputada em 2021 por conta da pandemia, e tem contrato com o Flamengo até o fim desse ano. Ou seja, ela disputa as Olimpíadas de Paris sendo atleta do Flamengo. Olho nela, boto fé que vai ter medalha esse ano também. Na sétima posição, quero falar um pouquinho do vôlei. Vamos falar de vôlei? Vôlei, o Flamengo tem várias atletas históricas nessa modalidade, que é uma das mais populares do Brasil e do mundo. E aqui o Flamengo já deu muita alegria pra galera. E as brabas do Mengão, entre elas a Leila, né? A Leila do vôlei, famosa figura também, com participações em 2 Olimpíadas, em Atlanta 1996 e Sydney 2000. Foi ouro no Pan de 99 e Winnipeg no Canadá. Tá na história do Mengão, tá no top 7 entre as maiores atletas da história do Flamengo. Seguindo no vôlei, né, a Virna, que fez uma dupla histórica com a Leila pelo Flamengo, foram campeãs da Superliga da temporada 2000-2001. Também disputou 2 Olimpíadas, foi a medalha de ouro no Pan-Americano do Canadá de 1999, outra atleta histórica do Flamengo. Tem uma entrevista à Flá TV, onde as duas estão juntas, emocionadas e emocionando a nação rubro-negra, essas de fato honraram o manto. E a nossa queridíssima potiguar, a Virna Dias, está na 6ª posição entre as maiores da história do colossal Clube de Regatas do Flamengo. No 5º lugar, agora, top 5, deixa o like, porque agora é só fera, só gigante. Rosicléia Campos, uma das maiores judocas da história do Brasil, disputou 2 Olimpíadas como atleta do Flamengo, Barcelona em 92, Atlanta em 96, treinadora mais vitoriosa do judô brasileiro. De fato, ela tem muita história, com 16 campeonatos estaduais, 8 brasileiros e 7 sul-americanos só pelo Flamengo. É um absurdo, é gigantesca. Lembrando que o judô não era praticado por mulheres até os anos 80, e ela foi uma das primeiras, uma das precursoras, pioneiras, então merece todo respeito. Rosicléia Campos, gigante! No 4º lugar, mais uma homenagem. Ela nos deixou em 2022, em novembro de 22, a Isabel. Mais uma gigantesca do vôlei, Isabel Salgado. É idolatrada por todo mundo que acompanha esse esporte. Um dos maiores nomes do vôlei feminino em todos os tempos. Foi ouro no Mundial de Vôlei de Praia de Miami 94. Cria da base, formada pelo Flamengo. Campeã brasileira em 78 e em 80. Campeã sul-americana em 81. Ajudou a difundir o vôlei do Flamengo. Jogou para um outro patamar o vôlei feminino do Flamengo. Chegou no Mengão aos 13 anos de idade e até os últimos dias de sua vida, sempre homenageando o Flamengo com uma história belíssima. Fica aqui a homenagem. Certamente esse vídeo vai chegar à família da Isabel. Então a nossa gratidão, a minha, de toda a nação rubro-negra, gigantesca. Mais uma heroína do Clube de Regatas do Flamengo. E
gazela negra, corre o tempo no olhar. Será que você lembra como eu lembro o Mundial que o Zico foi buscar? É isso. No samba da Estácio homenageando o Flamengo, ela tá lá, a gazela negra. Quem é a gazela negra? É centroavante do Flamengo? Não. Gazela negra foi uma das maiores atletas da história do Flamengo. Tá no nosso top 3, tá no samba do Flamengo, tá inclusive no hall da fama do esporte. A Érica Lopes, gaúcha de Porto Alegre, tricampeã do Troféu Brasil de Atletismo 58, 62 e 65, merece todas as homenagens. É multicampeã pelo Flamengo, pelo Brasil, brilhou nos 100, nos 200 metros, no Campeonato Sul-Americano de 63, tá na calçada da fama do Flamengo, de fato, gazela negra. E olha só, tem uma curiosidade que todo mundo sempre lembra quando fala da gazela negra. O que acontece? Sua irmã faleceu e no enterro da irmã, ela preferiu disputar, competir pelo Flamengo. Então tem esse marco, né? Essa dedicação, essa entrega ao esporte, essa paixão pelo esporte, pelo Flamengo, fazem de fato da gazela negra uma das maiores da história do Mengão e do esporte brasileiro. No segundo lugar, Patrícia Amorim, que veio a ser também a primeira presidente da história do Flamengo, eleita em 2010. A Patrícia Amorim foi uma das maiores, gente, uma das maiores nadadoras da história do Brasil na década de 80. Absoluta, a maior de todas, e deu muito orgulho ao Flamengo como atleta do clube, aquela identificação total. Disputou as Olimpíadas de Seul e tem essa dupla jornada pelo Flamengo como nadadora e como presidente também. Então fica aí essa homenagem a Patrícia Amorim, uma das maiores atletas da história do Flamengo, até hoje reverenciada, principalmente pelo que ela fez dentro das piscinas. Agora, Maria Lente, primeiro lugar, absoluto. Vamos falar o português bem claro? Mulherão da... É isso mesmo que você pensou. Maria Lente foi a primeira mulher a disputar as Olimpíadas. A primeira brasileira a disputar os Jogos Olímpicos. Tem uma história maravilhosa, dá nome, né? O principal parque aquático do Brasil, aqui no Rio de Janeiro também. A Maria Lente, ela foi a primeira mulher brasileira a bater um recorde mundial de natação, né? Tá no hall do esporte na Flórida, ou seja, mundialmente reconhecida. Diversos títulos pelo Flamengo. Ela encerra a nossa lista e com esse nome histórico da querida, eterna Maria Lente, eu fecho o nosso vídeo de top 10 homenageando todas as mulheres rubro-negras, o esporte cada vez mais feminino. A gente espera que surjam novos nomes, novas feras, novas craques, novos talentos pro Flamengo, tá certo, galera? Saudações rubro-negras, deixa o seu comentário, comente bastante, até o próximo Top 10 Coluna do Fla.